Sepra e a CBF, dois clubes do Rio Grande do Sul, vão decidir a Liga Futsal do ano 2001. A CBF venceu o Flamengo no tempo normal, empatou na prorrogação e a Ubra acabou vencendo o pôquer. Por isso, Ubra e a CBF na final da Grande Liga Futsal 2001. E na sequência, todos os detalhes desta grande final, inclusive imagens e lances do grande jogo Ubra e Pôquer. Pois aqui no ginásio do Tesourinha, fazendo embaixada e com a camisa da Ubra. Se é torcedora da Ubra, a gente não sabe, né? Tudo bem? Como é que é o seu nome? Oi, é Cláudia. Eu sou atleta e estudo na Ubra. Tá aí um detalhe, né, Cláudia? Fazendo essas embaixadas, já dizem que tu é a campeã recordista de embaixada, é verdade? Já dizem não, eu sou desde 96, até hoje ninguém bateu meu recorde das 7 horas, né? Bom, e pra quem não se lembra da Cláudia, a Cláudia já vestiu a camisa do Grêmio, já vestiu a camisa do Internacional, tanto no Olímpico como no Beira-Rio, fazendo essas embaixadas, é isso aí, né, Cláudia? É isso aí, né? Primeiro de tudo, eu sou gaúcha, torço pro Grêmio, torço pro Inter, torço pro Juventude, mas eu sou da Ubra, e esse aí é meu timão, e eu vou torcer pra eles, e eles vão ganhar. Tá, só por curiosidade, tu disseste que tu é gaúcha. Mas tu pode abrir para os telespectadores qual é o teu time efetivamente de coração, não? Eu sou de Caxias, então meu time é o Juventude, né? Até que meu avô jogava no Juventude. Quem é o teu avô? É o Mário Martini, ele foi o maior goleador da história do Juventude. E tu é de Caxias? Eu sou. Então tá, um abração para ti, Cláudia. Essa é a Cláudia no Esporte, é revista. Pois o treinador PC da Ubra, e aí o PC? Grande possibilidade da Ubra estar na final contra a CBF. E isso é bom para a Ubra e para o futebol do Rio Grande do Sul. É importante, já que a CBF conseguiu a sua vaga e nós queremos repetir o nível de atuação do jogo anterior contra o Pôquer para tentarmos confirmar a nossa passagem para a final também. É, e um detalhe importante também do PC, porque ele vai, se vencer o Pôquer ou empatar no tempo normal, vai decidir uma liga. E seria a segunda vez com a Ubra, porque a primeira foi com o Inter Ubra, né, o PC? Não, eu decidi 96 Inter Ubra e 98 com a Ubra. Ah, exatamente, é. Então, no meu caso, se conquistar a vaga para a final, será a minha terceira final de liga. É, ok, obrigado. Esse é o PC, treinador da Ubra no Esporte em Revista. Pois é, Helenise, agora a Ubra está na final. Ubra e a CBF, dois clubes do Rio Grande do Sul. Que momento do futebol, do futsal do Rio Grande do Sul, hein, Helenise? Realmente, eu acho que Carlos Barbosa e Ubra estão de parabéns. As suas diretorias investiram, montaram uma estrutura muito boa. Hoje o Rio Grande do Sul é, sem dúvida nenhuma, o estado do futsal, né? E a gente espera aí poder brindar os torcedores com grandes jogos, respeitando sempre a equipe de Carlos Barbosa, uma grande equipe, montou uma estrutura também muito boa, já conseguiu a Taça Brasil, né? E a gente vai procurar aí, né, percorrer mais esses obstáculos aí. Bom, e além disso, o Rio Grande do Sul na final, pela terceira vez consecutiva, que coloca dois clubes e todo o Brasil assistindo de camarote, porque quem manda ainda no futsal brasileiro é o gaúcho. Realmente, eu acho que é como eu disse, as diretorias investiram, né, trouxeram jogadores, deram todo o respaldo para os jogadores trabalharem, estão colhendo os frutos, né, isso é bom aí, Rio de Janeiro, São Paulo, Minas Gerais aí, né, ficarem de olho, porque realmente o estado do Rio Grande do Sul vive futsal, respira futsal. E a gente espera aí, né, que a gente possa fazer grandes jogos para a gente lotar os ginásios, né? E esse artilheiro aí da competição? Eu acho que o mais importante não é o objetivo meu pessoal. Eu devo também aos meus companheiros, né? Eles também me ajudaram. Eu não estou 100% para jogar e outros jogadores deram conta do recado. Então não ia adiantar de nada se eu não jogasse e os outros jogadores não dessem conta. Então Mike e Cirilo jogaram muito bem. O Dudu também entrou ali no final. Estamos de parabéns aí. Denizio, parabéns, felicidade e que vença o futebol do Rio Grande do Sul. Parabéns. Realmente eu agradeço aí. E peço aí desde já, né, que os torcedores aí